Então, às vezes chegou aqui no Withering Waves, então nesse vídeo vai ser o quê? Testar aqui a minha sorte, né? Apresentar a minha sorte com vocês para ver se ela aparece na minha conta ou não. Nessa conta aqui eu tenho também outros dois personagens banner, né? Que seria aqui a Jinxi e também a nossa Yilin. Então, esses são os componentes que eu tenho de cada atualização e cada atualização eu tento pegar em uma conta. E essa conta aqui eu acho que às vezes vai ser mais interessante que a minha outra conta com o Jian e também com a nossa Shangli. Então vamos ver se ela aparece aqui. Eu posso tentar os 50-50 na minha outra conta, caso eu não pegue a Zezi aqui. Mas eu vou tentar pegar a Zezi, né? Se ela não vir, eu vou ficar farmando e ficar mendigando sumo também, né? Pra ver se eu pego ela até a sua retirada do banner. Caso não, aí sim, lá nos últimos dias, eu faço sumo lá na minha outra conta também. Beleza? Chegou aqui alguns eventos também, né? Pra gente pegar aqui algumas recompensas e termos também alguns entretenimentos a mais também, tá certo? Lembrando que o Shangli, ele vai ser dado de graça, né? Então, acaba que vai dar para economizar bastante recursos aí, principalmente para quem é free to play, você vai precisar tentar a sorte para pegar um único personagem. Shangri Lao, ele não parece um personagem ruim, né? Ele é apenas um personagem genérico aí de DPS, então, no geral, curti e agradeço aí por eles darem ele gratuitamente pra gente economizar recursos. Ok, então vamos tentar aqui a minha sorte na Zezi e é isso, eu tenho 22 sumos aqui, mais 5.600 que eu nem sei quanto que converte. Se eu não me engano, na tenda, né, na loja, acho que eles resetam, né, deixa eu ver se eles resetam aqui. Ah, beleza, eles resetaram aqui também, então você já pode pegar aqui o seu reset dos seus recursos. Beleza, dá essa prioridade aqui. Esse aqui, deixa eu ver se eu pego ou não. Eu tô pensando se eu pego ou não, porque tem um lance do... Pela ausência da gente summonar no nosso Shangri Lao, a gente não vai gerar moedinhas para cá também. Então você tem que ficar ligado. É prioridade arma e também prioridade o... Como é que se diz? Esse daqui, né? O Maré Radiante, o Douradinho. Por quê? Devido que meio que esse daqui já fica obsoleto, né? A gente só vai pegar a personagem Trap e é isso. Então não faz muito sentido pegar e no início do game fazia mais sentido. Agora não, agora tenho que verificar o tanto que eu vou ficar aqui. Mas eu acho que eu devo skipar nessa atualização esses sumos que eles vão dar aqui pra gente nessas moedas. Não, né? Ia ficar muito zerado porque tem que dar muitos sumos para fechar o tri ali de corais. Então beleza, vamos tentar então aqui a minha sorte. Tô com 29, acredito que eu deva ter talvez o suficiente, não sei, para pegar um garantido. Não tenho certeza também, um Classe S. Mas bora lá. Foi então meus primeiros 10. Não foi dessa vez. Eu gostaria também de outras armas classe A aqui também, porque eu não tenho muitas armas classe A aqui na minha conta, né? Aí eu tô precisando upar outras armas. Por exemplo, tenho três personagens e não tenho uma terceira arma dele. Então fica faltando isso aqui também. Então vamos aqui para nossa segunda rodada. E é roxinho, né? Infelizmente. Não deu muita coisa boa. Não, vamos ver se vai aparecer coisa nova aqui de classe A. Nossa, quem usa ela, hein? Quem usa ela? Eu acho ela mais estilosinha. Aí apareceu uma arma nova. Apareceu outras armas novas aqui. O que apareceu de novo aqui? Apareceu três estrelas? Eles lançaram três estrelas novos? Isso aí eu não sabia dessa informação, não. Então vamos para nossa terceira rodada aí. Eu acho. Veio aqui a São Juan, beleza. Aqui parece que eu vou ter muitas coisas novas também, não. Infelizmente. Será que eu vou chegar pelo menos no 70 sumos aqui? Tem coisa nova. Então vamos para nossa rodada 4, ou seja, até 40 sumos. E não veio de novo. Ai, tristeza. Ó, veio uma arma nova, hein? Deixou, ó, veio uma arma nova ali para mim. Mas tá vendo, ó, dá muito poucos corais aí, por isso que eu não vou gastar nos sumos comum, né? Foi lá. Ah, então beleza. Então vamos mais uma vez. Então agora vai ser rodada 5.
A gente tá até nos 50. Ela seria pit baixo, né? Infelizmente não deu. Vamos ver se vai aparecer alguma coisa nova aqui de arma. Apareceu outra ali, né? Essa. Mais uma Sanhua. A Sanhua eu nem upei ela nessa conta, upei ela na minha outra conta. Então, beleza. Agora nós vamos para o último summon aqui, né? Desta vez, aí depois eu vou lá na loja ver o que eu consigo resgatar na loja também, né? Aqui é o 60. E vamos ver se eu consigo chegar até o 70, né? Que. Ver se o pitch melhora aí a partir do 65. Não sei por que tá aparecendo as animações aqui dos personagens. Não sei se é alguma opção de skip. Porque a primeira vez parecia, né? Agora. Sei não. Beleza, aqui infelizmente deu uma flopada. Tem ali alguns sumos. Vamos ver aqui na tenda o que consigo resgatar aqui pra mim também. Deixa eu ver, tem um pacotinho aqui. Um Grax, vamos ver aqui do level 60 que eu cheguei essa semana. É, infelizmente não tinha conteúdos interessantes ali pra gente. Então deixa eu tudo aqui. Nossa, mais 4 só. Só mais 4. Até que eu tô com uns corais bacana aqui, né? Eu vou refletir sobre, né? Se eu vou pegar esse daqui ou não. Depende aí da quantidade que suma, mas eu acho que não vou pegar não. Tava uma quantidade lá legal, mas infelizmente não o suficiente. Vamos ver, eu tenho aqui 17 sumos, mas por enquanto não. Ah, é, eles também deram aqui, gente, ó. Acho que eu não resgatei. Mas as tricks aqui, né? Então agora vai dar meus últimos 10. Aqui seria até os 70. Talvez dê oportunidade de eu pegar aqui o meu classe S. Vamos ver se vai dar boa ou não. Então me deseja sorte agora, galera. E foi. A 960 e foi o último. Agora. O Venzezi. Eu estou ferrado aí para pegar a Zezi nessa conta. É só o que eu posso compartilhar com vocês no momento. Vamos lá. Eu acho que é ela. Foi. Foi. Nossa, essa conta ficou zeradíssima. Essa daqui eu vou ter que pular a 1.3 praticamente toda, né? Vou summonar somente na minha outra conta. Pelo menos a primeira parte eu vou ter que pular ali a 1.3. E é isso, galera. Pegamos a Zezinha aí na conta. E agora, farmar ela, né? Porque não farmei flores, farmei nada pra ela aqui, pra falar a verdade. Mas comenta aí, você pegou a sua Zezinha ou não? Deixa aí nos comentários. Referente à arma dela, eu acho que eu vou dar uma esquipada, não sei. Mas de qualquer forma, tem 17 sumos, né? Então tô querendo juntar sumos aí nas armas. Mas é isso, vou ficando por aqui e a gente se vê então no próximo vídeo. Fui!